Olá pessoal do canal Grupo Base Orion, tudo bem? Espero que sim. Estamos aqui para mais um vídeo super bacana para você. Um vídeo hoje diferente, informativo em relação à questão ambiental, pessoal. É isso aí. Bom pessoal, antes de mais nada, gostaria de mandar um super abraço a toda a minha família, pessoal da Bahia, Minas Gerais, pessoal do Pará. Forte abraço pessoal do Pará. Bom pessoal, como vocês podem ver, aqui parece um leito do rio, mas na verdade é questão da água, né? Veio arrastando tudo pela frente. E ó. Parece um leito do rio seco, mas não é. Olha só. Vai seguindo, segue o fluxo. Nós temos pedras que foram arrastadas. Beleza? Deixa eu descer aqui. Opa. Aqui, ó. A água veio descendo. Trazendo tudo. Então assim, vamos conscientizar primos, irmãos, todo mundo a evitar desmatamento, né? Olha só. Esse aqui, ó. Isso aqui, pessoal, antigamente era um lixão. Então eles foram, ao longo do tempo, jogando coisas, né? Olha esse barranco aqui, em torno de 4 metros. Aqui. Podem ver. Realmente era um lixão. Tá se formando uma cratera. Então assim, não construa próximo a encostas. Pode ser perigoso para a família. Esse paredão aqui. Nós temos, pessoal, muito lixo, viu? Desde a década de 80. Aqui, ó, né? Na década de 80. Cleibon 13 de dezembro de 88. 13 de dezembro de 88. É 83. Cremoso. Não é nem cremosa, Cleibon cremosa, cremoso. Né? É isso aí, ó. Uns 6 metros de barranco. E continua, segue o fluxo. Segue o fluxo. Olha o tamanho dessas pedras.
circulação da água foi trazendo, beleza? Forte abraço a você que é inscrito. Se não é inscrito, inscreva-se, ative o sininho para receber todas as notificações. Deixe seu joinha, compartilhe com a família. A questão ambiental é uma coisa muito séria, né? Vou passar aqui por debaixo dessa árvore que a água arrastou. É isso aí. Então o vídeo é esse. Dê seu like, compartilhe, comente.